Salve, salve galera do canal, tô trazendo pra vocês dessa vez mais um vídeo de pack e hoje eu trago pra vocês o sinal Puppy, que significa aí filhotinho. Se eu não me engano, o cachorro que eles fizeram baseado é um Beagle, talvez eu tenha errado a raça, talvez seja uma raça parecida, mas ficou bem bacana. Parece idiota e tudo, mas ficou bem bacana. E tem aí mais um Hammer, né? Quem já acompanha o canal sabe que temos o do macaquinho, temos a ovelha, agora temos o do cachorro. Esse sinal tá programado pra chegar em janeiro do ano que vem, tá? Mas como eu fiz o favor de apagar a gameplay que iria sair hoje, eu resolvi trazer logo ele pro canal. Eu espero que goste, e se você gostou, já sabe, deixa aquele velho like, comenta e compartilha. Fique ligado no canal para mais vídeos como este. Um grande abraço e eu fui!